Olá, meu amigo. Olá, minha amiga. Outro dia eu recebi um vídeo do Celso Portiolli, que ele falava justamente sobre o momento da nossa partida. O Celso passava por um problema de saúde e comentava acerca da morte. E isso é a única certeza que nós temos. Todos nós, um dia, iremos partir. Mas quando estamos numa roda de amigos ou de familiares e começamos a falar sobre a morte, o que nós ouvimos é assim: deixa para lá, vamos falar de coisa boa. A morte vamos deixar para outra hora. E isso faz o quê? Com que não nos preparemos para tratarmos desse assunto. E uma das causas disso é que nós nos julgamos eternos. Não criamos ainda a consciência de que tudo vai ficar aqui. Não sei se vocês já estiveram na casa de alguém no dia seguinte da sua partida. Tudo está lá. O chinelo do lado da cama, a toalha jogada no banheiro, às vezes a louça sem lavar. Tudo está lá do mesmo jeito. E aí as pessoas chegam e começam o trabalho de limpeza, o trabalho de dividir as coisas. O cachorrinho vai ser endereçado para algum outro dono e vai se adaptar à nova casa. O viúvo ou a viúva vai achar um outro companheiro. E olha, talvez ele ache um novo companheiro ou companheira bem melhor do que o anterior. Na nossa empresa, seremos substituídos no dia seguinte. Alguém vai sentar na nossa cadeira e fazer o trabalho que fazíamos, pois a empresa não pode parar. Tudo fica aqui, porque nós vamos embora. Brigas, grosserias, vamos entender que isso só serve para nos afastar das pessoas que amamos. Nós somos muito pequenos, prepotentes, arrogantes. Nós não criamos em nós ainda essa sensação de que vamos embora. Outro dia, fui visitar uma amiga e ela veio me mostrar a camisola nova que ela tinha comprado. E me disse assim: essa camisola vou usar quando eu for fazer alguma cirurgia no hospital. E eu falei: minha amiga, use essa camisola todos os dias. Aproveite enquanto você está bem de saúde. Se nós interiorizássemos que a gente vai embora, nós faríamos tudo diferente. Usaríamos a melhor roupa hoje, o melhor perfume, não falaríamos tanto mal dos outros, teríamos mais tempo para nós mesmos e menos tempo para buscarmos tanto dinheiro, comeríamos a sobremesa provavelmente antes da refeição e teríamos muito menos pressa para tudo, porque a gente vai embora. E nessa situação de termos a certeza de que vamos embora e que seremos substituídos, nós teríamos outra concepção de vida. Nós sabemos que seremos substituídos, mas teremos sempre o nosso lugar, porque nós somos eternos nos corações de todos aqueles que amamos. Mas precisamos criar a sensação em nós do que realmente importa nas nossas vidas, porque a gente vai embora. James Dean tem uma frase que eu acho lindíssima. Ele diz assim: sonhe como se fosse viver para sempre e viva como se fosse morrer hoje. Que nós possamos ter essa consciência de que temos que fazer o melhor agora, como se fôssemos partir hoje. Mas temos que sonhar, sonhar muito, porque somos eternos e nós viveremos para sempre. Um beijo grande
e um abraço no coração de todos vocês.